Sexta-feira, boa, né? Nessa noite tão bonita, nós aqui do Água Viva Coral estamos mais uma vez para participar dos projetos que a Fundac tem realizado, e o coral funciona de um convênio em parceria, numa parceria da Fundac com a Associação dos Amigos do Água Viva Coral, que tem como presidente a Tereza Magalhães aqui. E essa associação que faz com que a gente possa existir, na verdade. Então nós vamos fazer um pouquinho do nosso repertório para vocês. A gente espera que vocês gostem, que vocês aproveitem essa noite bonita, que a gente acrescente coisas muito boas para vocês, tá? Quem souber cantar pode cantar, quem quiser dançar pode dançar. E é isso aí, fiquem à vontade. Nós vamos começar com o Rancho dos Namorados. Festival Internacional de Corais, isso é muito importante pra gente. A gente conheceu bastante gente, conheceu o trabalho de outros coros, e cada ano tem um tema. Este ano o tema foi Carlos Drummond de Andrade, e nós tivemos o prazer, que nós vamos cantar essa música depois, nós tivemos o prazer de cantar uma música do nosso repertório num lugar que tinha tudo a ver com ela, né? Que era essa música que nós vamos cantar agora. Nós cantamos essa música lá no Museu da Inconfidência, chamada Canto das Três Raças. Então, é uma música bem conhecida. Então, eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção na letra dessa música, assim, que é bem, né? A gente ter
essa consciência mesmo de hoje em dia, que muitas pessoas não têm. Então nós vamos fazer aqui agora o canto das três raças.
perfeita. Ah, eu adoro ela mesmo, uma música que dá sentido a muitas coisas. E esse é o nosso remédio, porque todas as pessoas que estão aqui, sabe como é que cura? Estresse. Tudo isso? Cantando. Nosso remédio é cantar. Às vezes cansa um pouquinho, né? Tem muito ensaio, tem uma regente chata que fica falando na cabeça deles. Mas é muito bom, no fim é tudo muito satisfatório. Nós estamos com um espetáculo de Natal imperdível. Isso eu ainda quero falar algumas vezes até o fim dessa apresentação. Nosso espetáculo está marcado para o dia 21 de dezembro. Vocês que estão separando coisas para se precaver do fim do mundo, tá? Tudo bem, não tem problema. Mas se vocês quiserem estar lá no fim do mundo, no Mário Covas, nós agradecemos, que vai ser muito bom. Se tudo acabar, pelo menos vocês vão estar todo mundo ali chique, assistindo um espetáculo, né? Uma coisa assim. Então, dia 21 de dezembro, às 21 horas, haverá o espetáculo do Água Viva Coral, junto com a participação especial da Banda Municipal Carlos Gomes. O nome do espetáculo é Sessão Panetone, uma sessão imperdível. E a entrada é um panetone. Então, vocês estão todos convidados. Tá bom? Próxima música, Que Nem Giló. Nós aqui no coral, a gente tem um mascote. Só que ele não pôde vir, porque o horário é inapropriado para ele, como ele acorda muito cedo, ele dorme muito cedo também. Hã? Aí ele foi no dentista? Então. Na verdade, o nosso mascote é uma galinha. Só que a galinha se chama Frederico. Só que o Frederico está com dor de dente, foi ao dentista e não pôde comparecer. Então nós vamos cantar uma música em homenagem ao Frederico, como ele não está aqui, mas para que todos vocês saibam, porque senão ele vai ficar muito sentido se ele souber que a gente não falou dele aqui. Então, para vocês, do folclore brasileiro, Galo Garnizé. Yeah.
Obrigada.